uma profissão para quem gosta, porque se a pessoa não gostar... Você gosta? Eu gosto. Eu dou a vida para estar aqui. Às vezes eu não tenho serviço aqui, eu não fico em casa não, eu venho aqui, fico aqui à toa aqui. Eu fico à toa aqui olhando os fornos. Então, as pessoas na cidade, elas conhecem o carvão só de comprar no açougue, na padaria, no supermercado, né? Uhum. E eles não imaginam como que é produzido, né? Você não quer contar a história para eles, assim, tipo, desde o eucalipto, né? Que é a madeira que vocês usam aqui, eucalipto, né? É, desde o eucalipto até vocês terminarem o carvão que sai do forno. Como é que é? Ah, isso aí, você vai ter que pôr ele dentro do forno, né? Uhum. Botar fogo. Deixar ele 3 dias queimando, que ele vai dar ponta igual aquele lá, ó, que tá azulando lá. Tem que azular, né? É, aquele lá já tá dando ponta. Aí quando ele apagar a fumaça, aí você fecha ele, tampa o que é o chiminé dele, aí dali pra frente que ele vai cozinhar a lenha pra fazer o carvão. Uhum. Que ali por enquanto ele só queimou ela. Tá. Isso demora quantos dias desde que acendeu o fogo até fechar ele? É, vai 6 dias a partir da hora que você pôs fogo nele até para tirar. 6 dias. É. E aí você pode tirar o carvão e empacotar já não? Pode tirar e empacotar. E você aprendeu isso tudo aqui, fazendo aqui? Aprendi aqui. Ah, tá. Sozinho. Certo. Sozinho, olhando os pessoal. Olhando os outros. E antes disso você fazia o quê, Márcio? Eu trabalhava em mangueiro, mexia com leite. Leite? É. Seu negócio era leite? Era leite. Fui nascido e criado em mangueiro. Por que que você resolveu mudar de ramo? O que aconteceu? Ah, eu enjoei muito de mangueiro, né? Mais de quase 40 anos trabalhando em mangueiro. Você pretende continuar fazendo isso aqui, trabalhando com carvão? O que que você pretende sobre isso? Ah, eu pretendo continuar aqui. Pretende continuar? É. Você ganha como aqui? Ah, eu tiro no entorno de 500 a 400, 380 por semana. Tá. Essa semana mesmo vai dar uns quase 600 contas. Tá, na verdade eu perguntei assim, você ganha que jeito? Não é fichado então, né? Você, não. É por produção? É por trabalho por produção. Produção. É. Como é que mede essa produção que você faz? É por forno, né? Por forno? É. Quanto sai de carvão? Não. Aí é pro senhor tirar e pra encher. Eu cortava lenho, eu pegava um cerro, derrubava o eucalipto, fazia tudo. Uhum. Que idade você começou? Forno, que idade você começou a trabalhar? Eu comecei desde 15 anos. 15 anos? É. E era carvão? Era carvão, de 15 anos, desde crescente, porque quando o dono estava mandando, assim, eu começava a trabalhar quebrar carvão no forno. Como é que cortava a lenha? A lenha cortava com metro e. Um metro e pouquinho, com 1,20 m mais ou menos. Mas que madeira que era? Cortava mata virgem. Mata virgem? É, mata virgem. Mas era no machado? Como que era? Antigamente era no machado, mas agora não pode cortar mata mais, porque agora embargou tudo. Você derrubava uma árvore e rachava ela, como que você fazia para botar os pau lá dentro? Porque uma árvore é grossa, né? A árvore é grossa. E aí, como que você rachava ela? Eu tinha medido em pau no saco surci no mato, saco surci no mato que não tem? Ah. Arvona, como chavona grossa. Sim. Saco surci, né, partia com a cunha. Com a cunha? Com a cunha. Né, batia com a cunha lá, rachava ele. Rachava aqueles pau tudo, no saco surci em cima do menino. Depois, né, apanhava no forno e daí dava carvão. Mas e você já usou carvão para alguma coisa ou não? Eu já usei carvão para fazer churrasco. Só para fazer churrasco? Fazer churrasco. E você sabe se usa carvão para fazer alguma outra coisa ou não? Carvão serve para fazer todas as coisas. Serve para cozinhar comida, serve para fazer... Às vezes fazer já se um fogão assim, você faz coisa tipo sabor, assim, tudo dá para fazer. Você já fez não? A minha mãe fazia. Sua mãe fazia? A minha mãe fazia. O que ela fazia? Bolo do quê? Ela fazia bolo pro bar. Que antigamente era... Não tinha nada. Uhum. Aí a mãe comprava fubá, fazia bolo fubá para nós comer.
Mas na brasa assim, é isso? Ali na brasa. Na panela? Na panela, na panela, panela assim, ah. Enchia de coisa aí, socava fogo lá e panhava pra cozinhar. Tá pra, certo. Pra arrumar. Aham. Uhum. Trabalhei a vida inteira de carvão. Vida inteira? É. Mas você não enjoa trabalhar carvão? Oi? Você não tá enjoado de trabalhar carvão? Carvão a gente trabalha, isso porque a gente tem hora que precisa, mas tem hora que não dá muito por aqui, não. Energia. É. Mas eu trabalho assim, eu não escolho o que eu tenho que fazer. Tudo que a pessoa pede fazer, eu chego e faço. Uhum. Então, dizendo, se pedir fazer um lenha, pedir fazer um carvão, eu faço. Se pedir para encher um forno, não é enche, né, Nerginho? Uhum. Não é dessa, vamos direto, não vamos fazer o que dá para fazer. Que o senhor nasceu, como é que era? Era roça ou era cidade? Era assim, um tipo que nem São Luís, assim mesmo, que lá é quase a mesma região daqui. É a região de plantação, de gado, a zona rural, né? O que, que o seu pai e a sua mãe faziam? Qual que era o trabalho? Meu pai trabalhava no sítio mesmo, ele sempre plantava, sempre foi cuidador de plantação. Com gado, ele não, o negócio dele era planta só mesmo. Planta. Plantava mandioca, milho, feijão, batata, era planta assim. Porque naquela época a vida era diferente, né? Açúcar, por exemplo, a gente nem usava quase. E o café era feito de cana, porque era o que mais tinha, porque comércio naquele tempo era raro. Eu peguei um pouquinho a crise da guerra, porque fartou açúcar, fartou querosene, que não existia energia, e sal foi escasso. Então, óleo também era escasso, mas então a gente, como morava no sítio, criava um porquinho, tinha criação, né? Então a gente tirava o óleo, a gordura do porco que a gente tinha criava. Uhum. Então a vida era assim, era sustentado pela terra, que a gente usava mandioca, usava batata, cana, que a gente fazia café, porque o açúcar na época da guerra ficou precário. Uhum. Eu mesmo, por exemplo, fui criado num caldo de cana, porque ficou precário. Então a gente usava, era as coisas naturais que tinha. Que a gente tirava da terra. E tinha energia elétrica na sua casa? Ah, não tinha. Na época, energia elétrica só tinha em Paraibuna mesmo. E mesmo assim, não era tão. Era só mais para. Nem fazenda não tinha energia elétrica. Era tudo na base do manual mesmo. Tá. Era uma vida bem difícil na época, viu? Tá. Mas não tinha energia elétrica? Como que vocês iluminavam as coisas? Ah, era um troço. Tem gente que fala, né, fifó. Um troço que bota nele óleo, bota querosene. E taca fogo. Se tinha outro troço que tinha um tratado de lamparina, que hoje não existe mais. A gente pegava uma tampinha dessa de garrafa de cerveja, de guaraná, furava ela, colocava um caninho ali e ali enfiava um pavio. E usava lampião, a querosene também, que é aquele lampião, aquela ladim, que é querosene também, mas ele já é moderno. Carro não existia. O carro, o transporte era no. Chamava de tropa. Para transportar as coisas. Meu pai, por exemplo, contou para a gente a vida dele. Quando estava abrindo a estrada aqui de São José para Caraguatatuba. A serra não existia máquina. Então o que tinha? Vinha aquelas tropas de burro. E cada trabalhador daquele da época pegava uma tropa daquela com 12, 15 burros e enchia um troço chamado cargueiro. Com terra, era transportado. Não tinha caminhão para lá. Ô, seu Dito, vamos voltar para o nosso foco, que é o carvão. Eu queria saber, primeira vez que o senhor viu fazendo carvão. Ah, quando eu vi fazendo carvão, eu tinha 13 anos, 12 anos a 13 anos. Que foi num sítio aqui em Caraguá também, que é onde viveu depois que desceu do Paraibuna. Eu vivi muitos anos ali em Caraguá. E ali em Caraguá, meu pai trabalhava num sítio. E lá tinha, onde eu conhecia a caeira. Tinha o forno, mas o forno não existia forno de tijolo.
era forno de terra, feito uma caverna no barranco, fazia uma porta para entrar e lá dentro fazia um salão consoante assim mesmo o nosso aqui de tijolo. Só que era feito de terra, de pura terra, não usava tijolo, tá, para fazer o forno. Então ali eu conheci o carvão feito na caieira. Essa caieira é uma espécie de uma pirâmide, assim, um troço. Ali empiando com as madeiras nas peças de um funil, subindo, afunilando em zero em cima. Depois, em volta desse funil de madeira que é feito, eles batiam um capim para não misturar, porque depois em cima daquela lenha, e tinha que revestir com terra, né? Era terra batida em volta dela. E era terra ou era barro? Era barro, não, terra não tem que ser essa argila mesmo, essa terra tá, boa para dele. Tá, mas assim, tinha que misturar com água, não? É, misturado com água, fazia aquela massa mais seca do que mole. E quantos dias que demorava para ficar esse processo? Era mais do que forno. O forno nosso aqui é 3 dias, 4 dias, conforme o tamanho do forno. A caieira ia semana, ia 10 dias. É demorado. 10 dias. Só que a produção é muito boa. Que o forno a gente tira, por exemplo, 60, 80 sacos, 30 sacos, o tamanho do forno. A caieira não, a caieira saía 2 caminhões de carvão, porque aquilo lá era uma coisa grande. E o senhor está trabalhando com carvão faz quanto tempo agora? Eu não lembro a época que eu vim aqui para São Luís, porque... Mais ou menos? Deve estar com uns 8 anos por aí ou mais. Que nós começamos lá embaixo, perto do trevo de São Luís. De lá viemos aqui para onde a gente empacota hoje. E lá empacota também começou a aumentar o movimento, aí começou a prejudicar os vizinhos, né? Uhum. Os pessoal que tem as chácara por ali. Começou a achar ruim, porque a fumaça do carvão ele é meio precário. E aí tivemos que mudar aqui, onde nós estamos agora. O seu Dito, por que que o senhor optou por trabalhar com carvão agora, nessa altura da sua vida? Eu sou uma pessoa muito curiosa com a vida, com as coisas, e gosto de aprender e gosto de fazer. Aí eu vim para cá, que o meu genro tinha aqui uma mexica com carvão, e ele não tinha quem tomasse conta para ele. Tá, então o senhor veio para tomar conta. Aí eu vim para tomar conta, para ficar final de semana, que final de semana que era o perigo lá que sumia carvão dele. Daí eu vim e ficava lá. E aí foi aonde eu comecei, eu era muito observador, e curioso com as coisas, que gosto sempre de aprender, de fazer. E aí comecei a observar. E até que chegou o ponto que um rapaz me deu uma dica, como que eu sabia o ponto do carvão. Tá. E hoje o senhor faz o processo inteiro do carvão aqui, não? Hoje eu faço o processo inteiro. Eu tanto encho o forno, como tiro o forno, dou ponto. E não é um serviço muito pesado para a sua idade, não? Ele é o mais pesado é na hora de encher o forno, porque tem torre de madeira que é pesado. Mas a gente... O que aí não pode carregar e te arrasta, o que dá para carregar e te carrega, a gente se vira. Uhum. E quando é muito pesado, tem gente bem mais forte que a gente aí, dá até uma ajuda para a gente. Tá. Então ele até pede para não a história pesada eu não pegar. E o senhor gosta desse serviço que o senhor faz? Como que é isso? Eu gosto porque é um serviço que você vê assim, como é que fala, da formação à ida para o comércio. E eu sou curioso com essas coisas, eu gosto de ver a formação das coisas, eu gosto de fazer, eu gosto de produzir. Eu sou curioso com tudo que é coisa da natureza. Seu Dito, o senhor está com quantos anos hoje? Hoje estou com... Estou pegando 73. 73. Agora em setembro, que é o 9, eu completo 73. 73. O senhor tem algum sonho ainda? O senhor quer realizar alguma coisa nessa vida, não? Eu não tenho esse pensamento em realizar. Eu acho que a idade já está meio na coisa. Agora é a gente viver o que aprendeu e procurar aprender. Aprender nunca é tarde. Não interessa se tem idade avançada, é novo. Mas quem puder realizar de bom, isso é agradável. Mas sonho assim, eu sempre sonhava assim. E viver como eu estou vivendo no sítio.